Olá, eu sou Yasmin Azevedo, bolsista no Programa Institucional de Bolsas de Iniciação à Docência, o PIBID, que é um programa que visa proporcionar uma aproximação prática com o cotidiano de escolas de educação básica durante o processo de formação inicial do professor, assim contribuindo com a valorização do magistério e com a qualidade na formação do aluno de licenciatura. O PIBID se dá pela parceria entre uma instituição de ensino superior e uma escola parceira, no nosso caso, entre a UFBA e a Escola Estadual Edivaldo Brandão Correia. As nossas atividades se iniciaram em novembro de 2020, de maneira remota, seguindo o Decreto Estadual de número 19.586 e a Portaria do MEC de número 544, e se mantém assim até hoje. A gente realiza uma observação participativa do cotidiano da escola parceira, da rotina da professora supervisora e nossas atividades. E estamos aqui hoje para expor o resultado das nossas atividades. Olá, meu nome é Mayara, faço parte do PIBID e estou aqui para falar um pouco sobre como estamos desenvolvendo esse projeto, considerando o cenário que a gente enfrenta. Por conta da pandemia, a gente teve que fazer algumas alterações. Começamos a executar e desenvolver projetos de forma remota, utilizando plataformas de vídeo, áudio, texto, enfim. Com isso, a gente teve alguns obstáculos que não tínhamos no presencial, como, por exemplo, acabar uma reunião porque faltou luz, ou então não ter uma conexão estável com a internet. E até mesmo o fato da gente não poder visitar nossa escola parceira é uma situação que causa frustração. Mesmo a gente sabendo que o EAD é a forma mais segura que a gente tem de passar por tudo isso sem se contaminar nem contaminar os outros. Diante desse cenário de morte, de perdas, de medo, a gente acaba ficando muito sobrecarregado, principalmente mentalmente. Nosso emocional começa a ficar muito mais tenso e a gente conta com a ajuda das professoras supervisoras, dos nossos colegas, da coordenadora, para nos ajudar, para ter compreensão e nos ajudar a desenvolver estratégias para que a gente possa deixar esse projeto mais leve, a desenvolver estratégias para que a gente possa interagir com esses alunos, para que a gente possa entrar nesse ambiente escolar, nesse novo ambiente escolar, de uma forma segura, de uma forma que a gente consiga acrescentar e também aprender. E com isso a gente vai levando esse projeto. Olá a todos, eu me chamo Marília Couto e vou falar um pouco sobre a nossa formação dentro do projeto PIBID de Letras. Primeiramente, nós temos que compreender qual é o cenário atual politicamente falando, que já sabemos que não é nada favorável para a educação, nem da educação básica, nem para a formação de professores. Isso dificulta muito os trabalhos nas escolas e o SEBEC, junto com a professora Ilma, tenta trazer novas estratégias, traçar esses desafios para manter os alunos em sala de aula, mesmo em sala de aula remota. Já sabemos que a evasão escolar já é muito comum, desde antes do cenário pandêmico e principalmente atualmente, por conta de todas as dificuldades que nós temos por trabalhar de forma remota. Uma das estratégias é o projeto literário, utilizando o livro Torturado, de Itamar Júnior. É um livro contemporâneo com uma linguagem mais simples e que ajuda os estudantes a compreender sua identidade, compreender a cultura negra e sua ancestralidade. É um projeto que ainda está em andamento, ainda não foi terminado os trabalhos, mas já desenvolve a argumentação e o entendimento identitário dos próprios estudantes.